Hola, ¿qué tal? Bem-vindos ao meu canal. Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal. Mi nombre es Ingrid, soy brasileña. Ensino português de Brasil. Se queres aprender a falar português brasileiro, suscríbete ao meu canal. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como pronunciar a letra CH em português. Então, eu quero ensinar para vocês como pronunciar o som dessas duas letras, o C e o H juntos, em palavras em português. Assista esse vídeo, você vai aprender bastante sobre o português. E se você gostar do vídeo, eu peço para que você deixe o seu like. Seu like é muito importante para o meu canal. Você deixando o like, você está recomendando os meus vídeos para outras pessoas. Então, aperta o like aí, ajude o meu canal a crescer. Então, eu peço para você que assiste os vídeos, deixar o seu like. Bom, vamos começar a aula de hoje. No vídeo de hoje, eu vou ensinar para vocês como pronunciar o CH em português. No vídeo de hoje você vai aprender qual é a pronúncia do CH em português. Eu vou ler aqui para vocês as sílabas do CH. Chá, xé, xi, xó, chu. Mais uma vez. Chá, xé, xi, xó, chu. Eu fiz algumas palavras para que vocês possam ouvir e entender como pronunciar essa letra em português, tá? Chave, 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 chave. Chapéu, chapéu, chapéu. Churrasco, churrasco. Chimpanzé, chimpanzé. Aqui temos a salsicha, salsicha, salsicha. Cheiro, chefe, recheio. Cheiro, chefe, recheio. Aqui temos o chinelo, chinelo, chinelo. Chuveiro, chuveiro, chuveiro. Aqui temos o país China, China. Aqui temos chá, chá. Aqui temos uma cidade dos Estados Unidos, Chicago, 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 Chicago. Cachorro, cachorro, cachorro. Mochila, mochila. Fechado, chato, machucar. Fechado, chato, machucar, machucar. Colchão, colchão. Aqui o som é um pouco nasal, porque a letra A está com acento til em cima dela. Então, aqui é chão, é mais nasal. Então, você tem que falar colchão, chão.
sanduíche, sanduíche, sanduíche. Cachecol, cachecol. Bom, pessoal, a aula de hoje termina aqui, a classe P8 termina aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, comente aqui abaixo o que você achou e deixe seu like. O importante é você comentar o que você achou da aula de hoje. Eu quero agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. Muitas graças a todos que miraram o vídeo. Muitas graças. Espero vocês na próxima aula. Tchau, gente. Até a próxima aula.